try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. Galera, estamos indo para Napiacaba de novo. Aí, ó, os camaradas aí, ó. Turma. Bora pedalar. Vamos, Felipão! Vamos, Felipão, neném! Rodrigo! Tem que animar, Felipão, tem que animar! Rodrigo tá doente. Rodrigo tá doido. Ô, neném, compra a bike, neném, compra a bike. Olha, Napiacaba. Bora! Bora, galera! Bora lá! E aí, galerinha, chegamos em Ribeirão Pires. Vamos descer aqui, ó, a CBC, o terror dos ciclistas. E é só deixar descer, ó. Bora deixar descer, nada de apertar o freio. Bora pedalar, aproveitar que tá vazio, não tem carro nenhum, ó. Bora lá! Deixa descer. Aí, aqui na minha direita é a CBC, ó. Fabricação de arma, firma de arma aí, ó. Na volta aqui, ó, ciclista sofre pra subir ela. Bora lá, galera. Deixa de virar o pé de vela. Aqui é 60 por hora, ó. Só deixar descer. Galera, o cavalo, ó, feito todinho de metal, ó. Todo metal, cavalão, ó. Olha os parafusos aí, ó. A verdadeira obra de arte. E aí, galera, chegando aqui no Rio Grande da Serra, ó. O colega tá lá atrás. Tá querendo parar. Vou parar ali na placa. No Rio Grande da Serra.
É, galera. Primeira subida já não aguentar. Olha lá, empurrando lá atrás. Estou empurrando a primeira subidinha. Aguentaram não. Tem a câmera. Tem tudo, né? Tem a chave de arrancar aqui, por exemplo. Próxima entrada ali, ó. Chama Caminho do Sal. É? É. Vai sair lá na Estrada Velha. Yeah. Eu já fiz a noite ela, meio do mato. Aí, nós tava acho que uns 20. Já chega a caminhada aí, tem que cortar na verdade. Uma casa aqui, boa, Adão. Aqui, ó. Aqui é o caminho de sal. Tem uma entradinha aqui, ó, do lado. Porque os carros tentam entrar ali no meio ali, o carro não tá conseguindo passar não. Os caras vêm de Jeep aí. Andar aí. É, aí por isso colocar esse portão aí. É só bike aqui. Tá fechado? Não, de bike dá pra entrar do lado ali, tem um porteirinho. Dá o pindoca, turma. Vamos pra cima. Olha a galera aí, ó. A galera é monstro. Como tem que ser? Tem que sair da cama. Bora. Aqui, ó. Se por aqui é de terra. Vai então. Pessoal, quando vem de carro quer entrar lá dentro, eles vêm ficar por aqui. Olha o Valé, tava empurrando. Eu tô gravando. Todo mundo vai saber que você empurrou. Aí, ó, quem quiser vir de carro, tem que deixar o carro aqui em cima. Porque o carro não entra lá embaixo. Não desce. Olha, pessoal, só o gordo que tá empurrando a bicicleta na descida ainda, hein? Aí tem esse cara que olha os carros aqui, ó. Se quiser deixar os carros aqui em cima. O trem chegando, gente. O trem voltando lá, chegando lá de São Paulo. Cheio de turista. Estaçãozinha ali, ó. Chegando o trem.
aí, ó, galera, quem não conhece, esse aqui é o Cambuci. Parece um... as casas históricas de Paranapiacaba, ó. Ó, o Valério, ó. Não, mas tá firme aqui, ó. Eu sou levinho, ó. Aí, ó. Um talzinho aqui atrás. A outra tá melhor. Só que esse começo aqui que tá pisar errado aqui, cai lá embaixo. Um lugarzinho da hora. O pezinho de Cambuci ali. Tomando um suquinho de Cambuci, ó. Ô Valério, você acabando no Cambuci. Uma bolinha de carne, ó, crocante. 11 horas da noite, entendeu? Vamos descer lá na cachoeira. Olha que tô... de manhã, embora depois não tem... Pode ser, entendeu? Tô filmando, hein? Se cair, ó, vai vídeo cacetado. Ô Valério, mas tô falando o seguinte, velho. Ô Valério, por exemplo, sábado não é ruim pra você vir sábado? Não é melhor vir sexta, aí você fica sexta, aí passeia sábado e vai embora domingo, pô. Entendeu? Esse ano no meio do mato. Porque sábado, você tem que estar aqui. Ou vai embora domingo de manhã, né? Olha, quer ter ele nunca veio aqui, velho. Não conhece ali o Maria Fumaça, a história. Hã? Tem que pagar água. Entendeu? Não é ali. Escadinha. Parece o norte aqui. Aqui longe, né? Olha que legal. Você escorregando ali, ó. Água limpinha. Aqui nunca falta água para as plantas. A raiz está sempre recebendo. Tá liso, hein? Aí, ó, cachoeirinha. É, turma! Pena que tá frio, né? Bora pedalar. Aí, ó, chuchuzinho no meio do mato. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo?
aqui. Você fazia aqui essa ferida aqui, ó. Fiz uma plantação, né? Aí é fumaça. Dando da teto. Bora. You could try to play, but you're never gonna be. É, galera, vamos voltar aqui, né? Pegar um pedacinho aqui. Terra. Começa a me xingar aqui. Camarada lá empurrando. Olha o Valério empurrando, ó. Subir daqui, sou. The other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains, go free me. Look at the change, look at the para aqui. Cadê? Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test. Speed up the mess, you check as I'm chest. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from him. It's a blessing, he's focused, no kissing, he's bold, an obsession. All in his possession, you got the retention. I'm leaving him, you're a redemption. Just kill the discretion, your mind is a weapon. 11, 11, it's time for progression. Vira a vida, porque você tá seguindo lá, Valério. A fé lá. Escada lá, sabe? Agora não tem chão. Quem vai dar lá, vai ter que ir. Bora. Instead of searching inside for what they gave him, a strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I want to be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. Oh. High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives. You create thoughts. Never waste time. You got one shot. You got one life. Better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5. No mean boss. Just my life and free thoughts. Bora, que bora. Chegando em Rio Grande da Terra. Ali já 43 quilômetros. Olha lá, a neblina. Essa aqui, ó. Não, acho que não é a outra lá. Tem uma descida e tem uma mais longuinha, mas ainda é representativa.